O Prémio Fidelidade Comunidade tem como missão promover o fortalecimento no setor social. As instituições de todo o país podem candidatar-se anualmente a financiamento para os seus projetos ou para o apoio à sua capacitação, gestão e desenvolvimento, visando garantir a sua sustentabilidade a longo prazo. Lançado em 2017 e com periodicidade anual, o Prémio Fidelidade Comunidade premiou já cerca de 40 instituições, de um total de mais de 1000 candidaturas recebidas. Em 2017, foram 21 as entidades vencedoras, cujos projetos a Fidelidade se orgulha de ter promovido ou alavancado. Entre os vencedores, distinguiram-se projetos que apostam na capacitação de pessoas com deficiência e projetos educativos para a sensibilização da comunidade escolar em temáticas como, por exemplo, a alimentação, a higiene oral ou a anorexia nervosa. Na área da prevenção em saúde, venceram projetos que apostam na prevenção de doenças degenerativas e prestação de cuidados de saúde na área da deficiência e saúde mental. Na categoria de apoio à sustentabilidade, o objetivo do Prémio Fidelidade Comunidade é alavancar a estrutura das instituições vencedoras, nomeadamente através do financiamento de sistemas de gestão, que irão permitir melhorar a eficiência e a capacidade de resposta nas suas áreas de atuação, iniciativas de formação para as equipas, avaliação de impacto e definição de planos estratégicos. O desenvolvimento destas instituições será acompanhado de perto pela equipa dedicada do Prémio, tirando partido das competências do Grupo Fidelidade e seus parceiros. Os prémios sucedem-se ano após ano, assim como o compromisso da Fidelidade com as instituições que com ela se cruzam. Para que a vida não pare.